rumores para a permanência. Permanência porquê? Não acredito em rumores. Bem, não acredito em rumores. Para a primeira vez, aqui todos, lá ficamos sempre, não é? Sem medo, lá ficamos sempre. E vamos assistindo lá, mas se bem amar, não sou mais que nós, estão lá, nós também estamos, por isso, sem medo, me devo lá para frente. É muito bonito quando tudo corre bem, isto é tudo muito bonito, mas lá está, depois veio o ano a seguir. Nós não tínhamos preparação para tal campeonato, porque era muito forte. Vais para um campeonato onde naquela ano já apanha Espinho, o Ourosa, equipas com uma organização enorme. Este ano acho o campeonato mais fraco do Sabseg, acho mais fraco com o antigo do Safina. Pá, vou dizer, se calhar é elite. Estou este ano elite e vou dizer que sinto mais fácil, é muito mais fácil este ano, não apanha, pá, apanhas equipas boas com um nome, mas futebol jogado não vês tanto. Nós preparámos da melhor forma, não nos correu, foi muito bem. Nós fizemos o que podíamos, só que o nosso nível de financeiro não era igual aos outros clubes e nós lutámos com as armas que tínhamos. Mas nós tivemos alguns jogos aqui que podíamos ter ganho e alguém não quis que nós ganhássemos e pronto. Como tinha sido no ano anterior, de 0 pontos para a subida de divisão, nesse ano foi do 8 a 80. Não foi 0 pontos, mas foi uma época mais difícil. Também estávamos a lutar com clubes de outro nível, que são muito mais fortes que nós, pelo menos financeiramente, e conseguiram ser superior a nós. Tínhamos equipas muito fortes mesmo, Espinho, Lourosa, Fiães, estavam noutro nível. Este ano, se calhar, já não estão assim tanto nesse nível. Mas demos luta e conseguimos fazer uma boa figura. Dentro de campo, fora de campo, já não temos assim tanta boa figura, ou as pessoas não querem que nós tenhamos essa boa figura. Eu tentei avisar várias vezes, principalmente os adeptos, porque eles... Eu penso que a maioria das pessoas nunca chegou, nós fomos ao céu e nunca mais caímos na terra. Nós, em agosto, já começámos a treinar. E em setembro ainda andámos a fazer jantares da época anterior, porque ainda havia jantares prometidos que nós ainda íamos fazer jantares da época anterior. E eu acho que é que as pessoas nunca caíram na realidade, apesar da gente avisar várias vezes que era um campeonato completamente diferente. Estamos a falar de uma elite, que hoje em dia a maior parte dos jogadores vem de todos os campeonatos nacionais, porque o campeonato da terceira, a antiga terceira, foi reduzindo as equipas, os jogadores têm que ir para algum lado e uma grande parte deles vem para os distritais. E o Rumores continuava a ser um clube que, pronto, financeiramente não tinha hipótese. Não, mantivemos praticamente o plantel todo, fomos buscar 3 ou 4 jogadores só, porque não tínhamos hipótese. E acho que, pronto, nunca saímos daquela realidade. As pessoas sonhavam com o Rumores. Eu não digo que o Rumores fosse subir, mas havia muita gente que achava que nós íamos ficar nos primeiros lugares, já vamos todo. Pá, penso que nos preparámos mal, se calhar a nível do plantel. E eu também compreendo quem está do lado lá na organização do plantel. Porquê? Porque vês numa época que é tudo muito bonito, quem é que tu vais mandar embora? Se tens um 11 que está sempre a ganhar. Pronto, mas eu acho que a esse nível, a nível de reforço, eles acreditaram um bocado em nós. E eu também, é assim, eu se tivesse falado disso também se calhar faria o mesmo, mas uma pessoa tem que ser mais realista e ver mais além. E sem a falar, outra vez, na adversidade, pelado, que isso aí era a nossa maior adversidade, estreia-nos num pelado, nunca consegues dar uma prestação na relva, como deverias dar, ou quando vais jogar contra o teu adversário, partes sempre em inferioridade, não digo numérica porque não é, mas é quase. Acabou por ser um ano um bocadinho mau a nível desportivo, acabámos por descer quando ganhámos em casa, ao Lamas, derivada de 2 descidas de Nacional. Foi um ano que nada nos corria bem, até tivemos a morte de um atleta nosso, que fez-nos falta na altura. Quando faleceu o Carlos no acidente, acho que foi o pior que aconteceu no futebol até hoje. O Carlos foi uma pessoa que marcou muita gente aqui. Ele veio cá, só jogou naquele ano aqui, e ele, acho que soube erro a... Passado 1 mês ou 2 de estar a treinar connosco e a jogar, teve uma lesão, uma clavícula partida, teve 2 meses e tal a recuperar, mas já fazia parte de nós. E na altura lembro-me bem que não foi fácil levantar os meus colegas. Lembro-me de chegar aqui ao treino e
e vê-los a chorar à porta do balneário e nem sequer forças tinham para treinar. Cada um sofreu à sua maneira e foi uma dor muito grande que a gente passou. Coisas que ninguém está preparado. Tens uma pessoa nova no clube, que vem acrescentar valor, e uma pessoa de grande valor, como pessoa mesmo, uma pessoa... Eu conhecia praticamente, pá, posso falar porque trabalhava comigo, até posso dizer que fui eu que eu levei para lá. Tu gajo é camada jovens do Porto mesmo, Futebol Clube Porto. Vais para lá e tu levas uma pessoa para lá, vais treinar e a meio do caminho perdes essa pessoa, é um choque enorme para ti, para a vida. Para ti, mas eu para mim, eu lido bem comigo. Mas chegares ao balneário nesse mesmo dia e dizes tipo, contares a notícia ao pessoal e vês um monte de gente incrédula, ah, então se estás no fosso, então aí acabaste mesmo a cova, acabaste o resto. Não é justificar. Não é, mas a nossa mente quebrou, aí quebrou tudo. Se calhar tínhamos aquela revolta, vamos fazê-lo por ti, era o nosso pensamento. Pô, mas é muito difícil, porque ninguém, só passando para aquela situação, mas olhas para aqueles jogadores, tu a dares a novidade, e vês aquilo tudo triste, tu vês aquilo, dizes, então, vais para casa e pensas, na hora não pensas, passado uma semana não pensas, tens sempre aquilo no pensamento, mas passado 3 semanas pensas, tu, se um gajo já estava enterrado, então ainda nos vai acontecer isto, pá. Ou isto pode ser bom para nós, pá, bom não é, pá, porque perdes alguém que gostas, nunca é bom. Pá, é bom no sentido da projeção com uma equipa. Pá, mas não foi, pá, que eu ainda, depois, lembro perfeitamente do Mr. Borges falar connosco, comigo e com o Roma, visto que trabalhávamos com eles, tínhamos jogo com o Pai Vence, para a taça. Pá, e falar connosco cuidadosamente, se querem jogar este jogo. Pá, e eu disse, pá, eu falo para mim, pá, a minha homenagem é jogar este jogo, pá. Eu tenho que jogar, tu não me faças isso. Se te peças, pá, se me expor de fora, põe, mas se me queres pôr a jogar e estás preocupado comigo, não te preocupes comigo. E também teve esta conversa com o Roma. Sem dúvida nenhuma, estava toda a gente perturbada e, pá, e toda a gente pensava no Carlos, ninguém estava em condições, foi um grande erro nosso não ter pedido para adiar o jogo, não devíamos ter feito o jogo, mas pá, foi feito e não correu nada bem. Pá, e depois vais fazer aquele jogo. E eu conheço o Roma, posso falar isto abertamente. Pá, eu conheço o Roma, não faz mal a ninguém, pá. É um jogador, pá, tu vais ver o registro dele, que só a partir daquele momento é que o Roma tem um cartão vermelho na vida, pá. Isto é verdade. E tu vais ver o registro daquele jogador e naquele jogo estás a jogar. Ainda vês, pá, que tudo corre mal. Naquele dia, a partir daquele dia mudou. O Roma nunca mais foi uma pessoa, futebolisticamente, posso dizer. Pá, se bem que eu gosto mais hoje em dia. É mais agressivo. Mas o Roma, a partir daquele dia, e depois também a felicidade, opa, que é coisas que eu sempre digo que nunca se deve fazer, opa, a gente tem que jogar futebol, cabeça quente, mas temos que ter um bocado de ética e civismo na vida, opa, e fez uma agressão a um árbitro. Eu sei que o Roma nunca fazia aquilo em condições normais. Opa, o Roma, uma pessoa que toda a gente sabe de Romariz, influente, ainda por cima, se perdemos mais um, agora perdemos dois. O Roma não é normal ele fazer aquilo, ele não tem aquelas atitudes, ele é um jogador calmo e eu acho que teve muito a ver, teve tudo a ver. Ali foi descalabro total, não era aqueles dois jogadores que fazia a equipa, mas tu, então perco um assim e agora perco o Roma, que é o meu jogador, se calhar a star da minha equipa, então como é que tu vais? Então, opá, e acho que não te consigo dizer mais nada, acho que o resto é para quem quiser. Tirar a evasão o resto da história, podia pôr 3 pontos e tu tiravas o resto da evasão, pá, isto é muito fácil. Depois de termos ido a Carregosa fazer um grande jogo, não me lembro, e na semana a seguir eliminarmos o Beira-Mar aqui para a taça, custou muito levantar a equipa novamente, fomos conseguindo aos poucos, mas também sabíamos que tínhamos uma missão quase impossível, mas a gente nunca deitou nada perdido e tombamos aqui grandes. Lá, mas Espinho, eles tombavam aqui. Era só dificuldades. Se no primeiro ano foi difícil ao início, faltava tudo, no segundo ano as coisas já estavam melhores, porque já tínhamos tudo, tínhamos bolas, tínhamos cones, o único problema era mesmo o pelado, porque muita gente queixava-se de ir ao pelado, mas eles só iam lá uma vez na época. Sabíamos para o que íamos, sabíamos que tínhamos um campo, mas nós sabíamos e toda a gente sabia. Que íamos para um campeonato em que tudo é relvado, mas isso aí nós não podemos nos queixar, porque nós sabíamos para o que íamos, íamos com um pelado, sabíamos para o que íamos. E nós estávamos mentalizados para o que íamos. Mas também tens que ver que eles vão jogar à tua casa.
E também tens que aproveitar as características, coisas que também nunca aproveitámos. Não, eu acho que não, porque nós podíamos isso aí, matematicamente podíamos perder os jogos fora e ganhávamos em casa. Acho que não tem nada a ver, porque nós também perdemos alguns jogos em casa. E acho que isso aí não tem nada a ver com isso, porque nós treinávamos no Pelado e as outras equipas treinavam no relevado. E por isso, não, acho que não foi por aí. Porque nós arrumámos o Beira-Mar da Taça, nós ganhámos ao Lamas em casa, empatámos com o Espinho empatou aos 101 minutos. Nós não fizemos figura feia, nós não fomos uns coitadinhos, nem andámos a fazer figuras tristes. E é claro que continuava sempre a apoiar. Depois também acho que começámos a ser um pouco perseguidos, porque o fator claque aqui, se calhar para muita gente, era um incómodo. E foi o que acabou por nos matar um bocadinho isso, com as vindas de multas e por aí afora. E queriam que nós jogássemos com policiamento em casa, os jogos, não se passava nada nos jogos e eles mandavam para aqui a polícia. Claro que houve coisas menos boas, porque isto é assim, criar uma claque ou criar alguma coisa é fácil. Basta haver interesse de algumas pessoas. Manter é que é mais complicado, porque depois as pessoas sem saber do que se passava, comentavam e denegriam, de certa forma, a nossa imagem, percebes? Muitas das vezes já tinham o nome de Blue Bombers na cabeça para nos passar multas. Muitas das vezes foi isso, não foi... Não há muito a dizer sobre as multas. As multas, eles vêem um grupo de macacos, que é como eles os chamavam. Vamos fazer as neiras. Não vamos fazer as neiras, porque quando os Blue Bombers também ajudaram o Romariz, disso ninguém fala, mas de falar de mal, toda a gente lá estava a falar mal, não é? Os problemas que vieram foram todos derivados à claque, sem fazer nada de mal, antes pelo contrário, era apenas uma claque, que era um grupo de amigos, como outros clubes existem, como na altura o Espinho existe, como os Mouris têm, como vários clubes têm. Na altura o Romariz começou a ter má imagem porque eram arruaceiros, isto e aquilo. E eu via claques, porque no início da época eu tive uma lesão grave e acompanhei a claque e via as outras claques a fazer a mesma coisa com os Romariz. Apesar que o tratamento por parte de outrens não era a mesma. Ou seja, para o Romariz se calhar levava uma multa, isto e aquilo, e para os outros clubes não. Quer dizer, isto passou de um clube a um bando de criminosos, mas por boca de pessoas de fora que nem sequer aqui estavam. Tinha árbitros que vinham aqui e não tinham quaisquer problemas, e eles até diziam na associação que era gente boa e que iam lá com todo gosto e prazer. E daí veio essa fama, porque tinha alguns amigos árbitros que vêm aqui e nunca tiveram nenhum problema. Não sei nem é que eles foram buscar os comentários que uma pessoa ouve, que somos um bando de arroaceiros, não. A gente apenas adentro de campo jogamos com garra, atitude, mais nada. Eu não entendo o porquê disso. Mas havia certas pessoas que incomodava. O nome Romariz incomodou muito no ano que a gente subiu. Só que chegou a uma altura em que se calhar algumas vozes de alguns clubes fortes, de peso, tornou-se... Porque era difícil passar em Romariz. As equipas vinham lá, seja onde ganham 1-0, quase a acabar. O Lourosa, aos 88 minutos, estava 0-0. Romariz acabou com 9 e depois perdemos 2-0. Porque era difícil jogar em Romariz. Pelo ambiente, que era aquilo que os clubes se queixavam. Isso eu não concordo. Porque se esses clubes fortes não têm capacidade para jogar nesse tipo de ambientes, como é que eles podem um dia alvejar a chegar a um campeonato acima? É impossível, não é? E o ambiente que se passava era, realmente, era muito barulho, muito fumo. Que sabe coisa bonita, a gente olha para uma bancada e ver 500 pessoas ou 600, a ver. Eu jogo aqui, que eu olho para a bancada, tinha 30 pessoas, eu consigo contá-la.
entre a equipa de casa e de fora, isso aí o Romariz já impensável. Assim, uma coisa é nós estarmos a portar mal, normalmente uma claque, não é só a claque, os adeptos de Romariz, os adeptos do Porto, os adeptos do Benfica, os adeptos de Porto, toda a gente chama nomes ao árbitro, não é? Supostamente o árbitro, opa, não sei, aquilo escreviam e a senhora Romariz, oh, mais 1000 euros de multa, mais mil, mas e, porquê? Havia uma bomba ou outra, pronto, normal. A euforia, estamos a ganhar, ganhamos a Mulherosa e não sei o quê, não sei o que mais, e pronto. Mas a sociedade hoje em dia, a sociedade nova não é tanto, mas o pessoal antigo, o que é que vai pensar? E vem estes tolinhos, brincos e chapéus e bombas e droguadas, mas isso a sociedade, quem está dentro das claques, isso sabe de tudo. Nas claques já há enfermeiros, já há católicos, já há tudo. Mas apesar de tudo, tentamos sempre lutar, só que aí está. O Romariz choveu, fizemos coisas, enchíamos autocarros, fazíamos festa com autocarros, que era uma coisa absurda. E, só que depois aí está, o Romariz choveu, nós tentamos apoiar sempre. Nem sempre conseguíamos estar presentes em força. E depois, claro, isso é como todos os clubes. Se não ganhares, as pessoas começam a desacreditar, percebes? E aí já torna-se mais complicado, depois aconteceu coisas menos boas que, diretamente ou não, a ver com a claque, prejudicaram de certa forma. Prejudicaram a claque, prejudicaram o clube e é como uma equipa. Se um perde, perdem todos. Se um ganha, ganham todos. A gente não pode criticar quem nos ajudou. A claque é certo que o problema ali estava sempre nos petardos. As multas eram enormes, as multas estavam sempre a cair no clube. Um clube que não tinha dinheiro para buscar os jogadores, mas aquilo em multas era uma coisa doida. Uma coisa era os petardos a cair dentro de campo, isso nunca aconteceu. Os petardos eram tirados, eles estavam na bancada para a parte de fora do estádio. De um momento para o outro, começa a aparecer, a guarda era chamada, muitas vezes eles sabem porquê, e tudo foi, isto é uma bola de neve, porque é claro que a guarda vindo, acontecia, chegava ao bar, tinha que fechar o bar, havia pessoas que queriam beber, já não se podia vender o álcool, é normal, e acho bem. Só que, pronto, para os adeptos, e tudo começa a arrumar. E as coisas começaram, pronto, a chegar a uma altura que era difícil controlar para a direção. Principalmente para a direção era difícil, porque no meio de 100 pessoas, como é que a gente vai saber se há um adepto que atira um petardo? Os diretores não podem controlar isso. Se a gente agredisse, batesse os árbitros, se houvesse porrada de jogadores, de adeptos, o Romariz nunca teve esse problema. Eu nunca vi porrada entre os adeptos Romariz e as equipas adversárias. O Espinho tinha uma claque enorme, vieram lá e foi uma festa. O Beira-Mar veio lá, no final, jantaram alguns da claque de um e do outro. Nunca houve problemas, nunca ninguém se queixou da claque de agredir alguém ou de bater em alguém, não. Era mesmo a situação dos petardos, do barulho, e é tal coisa, não era fácil jogar em Romariz. Então acho que começou-se a criar, da parte dos clubes mais fortes, principalmente, na comunicação social, nas rádios e nos jornais das terras, que Romariz aquilo batia-se em toda a gente. E eu penso que aí, pronto, chegou uma altura que mesmo a própria direção falava connosco que não conseguia aguentar aquilo. Agora, claro que depois aquilo foi-se dissipando, aquilo foi diminuindo, porque os resultados não iam aparecer, claro que foi diminuindo, mas mesmo assim até ao fim, ainda lembro na última jornada em Espinho, onde tinha muita gente mesmo de Romariz e nós já tínhamos ido há muito. E foi uma festa na altura com o Espinho, é claro que o Espinho também homenageou na altura o Carlos, porque fazia anos, salvo o erro, mas houve clubes com claques que nunca tiveram problemas e houve invasões de campo. E Romariz isso nunca se passou. A única situação mais desagradável foi um jogo que acabou, faltava 30 segundos. Porque o Bandeirinha disse que levou com um copo de cerveja. E o jogo faltava 30 segundos. E o Romariz foi castigado porque faltava 30 segundos para acabar um jogo. Onde se calhar aí, digo eu, até na boa fé, o jogo guardava aquilo como terminado. E, porque isso atirar cerveja em qualquer campo ainda se vê. Hoje em dia, infelizmente, não deve acontecer, mas em muitos campos ainda se vê isso. Atirou cerveja ao lago, atirou qualquer coisa ao Bandeirinha, ou ameaça. É assim, de certa forma, tudo que é negativo é mais enaltecido do que qualquer positivo. Por norma, é sempre assim. E claro, a claque teve coisas negativas. Nessas coisas era o exagero
de algumas coisas que prejudicavam o clube, daí algumas multas. E a associação tem sempre, porque o Romariz era aquela ovelha negra, percebes? E uma claca andava na boca do mundo. E depois começa a surgir mais as coisas negativas, a falar dos petardos e não sei o quê. E isso trouxe muitas consequências para o Romariz. Claro que o Romariz depois houve aqui situações que a claque não teve nada a ver. E o Romariz pagou por isso. Depois pagava por umas e pagava por outras. Eles nunca se calhar viveram o que a gente viveu aqui e nunca se calhar vão passar o que a gente passou aqui. Porque termos aqui homens que ganham meia dúzia de trocos, quando ganham, porque a maior parte deles deixa tudo no bar, o amor que eles têm ali dentro daquelas quatro linhas para a camisola é enorme. Não é grande, é enorme. Depois que o Romariz acabou, nós tivemos que acabar também. Pode haver um regresso? Pode. Não dizemos que não a nada, mas que também muita gente de Romariz ficou com aquela imagem dos arruaceiros e do Romariz acabou por causa da claque. Isso é mentira. Agora, sou contra alguns comentários que fui ouvindo e de pessoas ligadas ao Romariz a dizer que iam limpar uma imagem, que aí eu não entendo muito bem o que é isso, limpar a imagem, porque o Romariz subiu onde ninguém pensava, no ano a seguir desceu, mas desceu com muita dignidade. Nem começámos assim tão mal, marcámos um golo só à décima jornada, salvo erro, mas tínhamos vários empates. Mas depois, com o passar do tempo, os jogadores começaram a desistir. É fácil quando se ganha sempre, motivas um atleta, é fácil, o Balear está sempre tudo bem. Quando começas a perder jogos, tudo é questionado. Já o treinador já não percebe nada, os treinos já não são aqueles que o jogador quer, porque perdes hoje, perdes amanhã, perdes depois, chegas ao treino, a tua cabeça muitas vezes não está ali. Depois lá está a tal história que eu te disse, não ganhas, começas a perder muitas vezes, aquilo começa a te entranhar na tua mente, opá, que não deve ser, e a gente tem noção disso, mas é verdade. Estás triste, vais treinar, andas para a classificação, vejo a tua equipa no último lugar, a tua terra ainda por cima, aquela terra que tu subiste. Isso, opá, acho que para quem ficou lá ainda é maior frustração, quem veio de fora, de novo, veio acrescentar, possivelmente, não é? Só depois treinando que tu vês. Pá, acho que não sentem tanto como nós, tu sobes, e a seguir no ano, a seguir desce, e tu olhar para a classificação e a sentires, como é que eu vou sair deste buraco? Porque vou ser sincero, eu este ano estou aqui numa cera, estou na elite, subi o ano passado, mas chega, e isto não é diferenciar, e eu vou dizer aqui uma coisa, eu não gosto de comparações, atenção, eu só quero mostrar uma coisa. Eu nesta altura, no Romariz, já estava descido, naquele ano. Nesta altura, o que é que andas lá a fazer 3 meses a treinar? Descido. Pá, sobreviveu, tínhamos um bom balneário, é isso que eu te digo, um bom companheirismo. Pá, sobrevivemos, mas já não era a mesma coisa. 11 gajos a treinar, faltava 2 meses para acabar a época, e então, 11 gajos a treinar, mas é que vai futsal, é futebol. Mas é, tu começas até a perder o respeito por ti próprio e pelos teus colegas, pá. E. Então, opá, ao menos admirei uma coisa, acho que até ao fim ainda conseguiste fazer mais alguns pontos, ao menos para limpar. Pá, ao mesmo também não é, mais uma vez não vou fazer comparações, mas ao menos também não fiz 0 pontos, pá, naquela divisão, mas divisão muito difícil. A mim deixa-me mais triste, não aqueles que vieram de fora, porque nem estavam dentro da realidade do clube, mas aqueles que eram da terra, alguns que saíram por opções próprias e alguns porque foram para outros clubes e foram ganhar dinheiro, isso eu compreendo, mas alguns que saíram a meio da época, esqueceram-se que ao sair estavam a criar mais dificuldades à equipa. Eu cheguei a poderar várias vezes vir embora, aquilo que na altura o Álvaro me pediu e o Gusto, foi que, já que eles tiveram o coragem de aguentar e levar as coisas até o fim, que eu também tinha que ir a ter, porque no fundo aquele projeto tinha começado comigo e eu não podia virar a cara, mas foi muito complicado. Cheguei lá uma vez, tinha 6 e disse não, liguei à direção e disse não, pá, eu não vou treinar, porque o que é que vais fazer? Mesmo assim, vais treinar com 6, vais preparar o quê? Vais preparar nada, vais andar ali, fazes um meinho, dás 2 chutes para baixo, vais tomar banho. Não, para isso ficámos em casa. E depois voltámos a ter uma reunião com os jogadores, tentámos ir chamar alguns que tinham saído para ajudar, e alguns voltaram e deram a cara até ao fim. Acabámos com 12, 13, salvo erro. Nós sempre motivámos os jogadores e fazíamos aqui algumas coisas para motivá-los. E ainda no fim da época as coisas estavam e
e o pessoal queria que eu continuasse, só que pronto, eu tinha decidido que quando acabasse a época que ia acabar, acabasse como acabasse, acabou nós a descer, mas acabasse nós a mantermos, eu não ia ficar na mesma, porque tinha a minha vida e... mas acho que não era os jogadores, não senti desmotivação de nenhum. Mas passei bons momentos, mesmo com a descida, que claro que ninguém gosta de descer, mas nós sabemos inicialmente que não íamos ter grandes hipóteses. Mas mesmo assim ainda não ficámos em último, ficámos em terceiro último, ainda ficou o Mourisca, Salveiro e o Mulheroz atrás e ficámos ainda perto do Cucujães, mas nós à partida já sabíamos que não íamos ter grandes possibilidades de manter num campeonato com Espinho, Lourosa, seja onde ver, equipas que são beira-mar, mas continuo a dizer que foi uma boa experiência. Eu creio que nós não éramos uma grande equipa, era um grande balneário. A nível de jogadores não tínhamos estrelas, mas tínhamos homens, que essa era a nossa grande diferença, e quando entrávamos lá para dentro, era um por todos e todos por um. Pá, e naquele ano precisávamos de ter tudo, não tivemos nada. Mas uma coisa posso-vos dizer, tivemos sempre o apoio da massa associativa, que é a principal coisa que eu defendo. Pá, para mim, eles podem estar mal. Para mim, eu vou dizer uma coisa, eles têm uma atitude, eu olho, tiro a minha relação para mim, mas pode sair para quem... A massa associativa está sempre bem, porque a massa associativa para mim define um clube. Ah pá, e nisso, agradeço muito ao pessoal do Romariz, porque sei que subimos por causa deles, mas descemos, mas não foi por causa deles. Pá, descemos por nossa causa. Pá, adversidades ou não, a culpa de um jogador, quando só se sabe colher esses louros de subir, esses créditos, pá, se des, também tens de saber.